desse bolo ou torta fria. E hoje é de frios para vocês. Espero muito que vocês curtam. E Quer ver vamos o passo a iniciar passo? aqui a nossa montagem. Vocês podem colocar aí o que vocês quiserem, tá? Eu vou usar aqui presunto, quer usar presuntado também. Eu ralei aqui 250 gramas de presunto. Vou usar também para nossa receita aqui 250 gramas de mussarela. Se você quiser usar queijo prato, quiser fazer a mistura de metade mussarela, metade queijo prato também, fica uma delícia. Quer colocar uns pedacinhos de salame também, vai ficar uma delícia. Aqui eu estou fazendo aí a gosto dos meus clientes, né? Vocês têm os clientes em casa e sabem os gostos, né? Então, bora lá. Vou dar uma misturadinha aqui e vou acrescentar aqui ervilhas. Ai, pessoal, tô apaixonada por cor dessas ervilhas aqui congeladas. Milho, uma lata de milho. Fora que também são saborosos. Fica muito saboroso o milho e a ervilha. Também é a critério de vocês. Uma cenoura ralada, ralei num ralo bem fininho também a cenoura. Então a gente vai acrescentando e mexendo aí a receita. Vou utilizar também azeitonas picadinhas. Bora lá mexer a nossa receita. Ai, pessoal, não vou pôr sal, tá? Porque tem o presunto, tem o queijo, né? Então não vou pôr sal. Mas se você quiser também aí, você já pode pôr o seu sal. Aqui eu tenho 200 gramas de maionese, tá? Coloca a maionese, vou misturar aqui. Porque o importante aqui da nossa receita de hoje é que ele fique cremoso, tá? Então, como não tem, vai ter só mais ali o creme de leite, quer colocar requeijão também? Você pode colocar. Então, se por acaso você quiser colocar mais maionese, é importante que ele fique cremoso. Eu não vou umedecer meu pão, mas eu preciso que tenha cremosidade. Aqui eu vou utilizar também uma caixinha de creme de leite, tá? Então, bora lá mexer aqui a nossa receita. E vocês vão ver que vai ficar bem cremosinho. E essa cremosidade é muito importante porque ela vai, além de acertar o nosso pão, vai umedecer ele também, né? Então vai ficar aquele bolo salgado delicioso. E agora aqui, por último, a cebolinha. E aí, a cidade que vocês moram, é torta ou é bolo salgado? Aqui a gente tem costume de falar bolo salgado. E vocês aí, a região de vocês, acho que depende muito da região, né? Então bora lá também. Ah, e acrescentei aqui orégano que eu gosto, mas pode ser pimenta do reino ou outras pimentas aí que vocês gostam. Fica a critério de vocês. E aí, qual que é a dúvida minha aqui? É bolo ou é torta? Aqui então a gente tem o costume de falar bolo salgado. Então bora lá montar o nosso bolo salgado de hoje de frios. Frios com legumes, né? Vamos falar assim. E fica uma delícia. É muito importante deixar bem cremosinho, tá? Então se precisar de mais, aí ou maionese, ou creme de leite, ou requeijão, vocês coloquem aí também. E aqui já coloquei pão e vou começar aqui a montagem, tá? Até chegar no topo aí. E aí sigo montando. Ai, pessoal, quem se lembra que antigamente saía, era bolo doce e bolo salgado, né? E as festas tinham, né? E depois tinha os pães, né? Então, é com carne moída, ai que delícia, né? Então, tem as tradições ainda. E muita gente gosta ainda de fazer bolo salgado aí para festa ou para comer um lanche da tarde. Olha que sugestão deliciosa. Para você aí que não curte comer frango, tem a opção também do atum, que é claro que eu vou deixar para vocês o link que vai direto. A gente já fez uma torta fria, o bolo salgado de atum, uma delícia. E hoje, presunto e queijo aí também. Essa quantia aí daria mais uma camada, mas eu não coloquei, reservei aqui, que o pessoal já queria, já comer adiantado aqui, sem cobertura mesmo. E eu terminei na altura do meu bolo, que ficou bem altinho. Ah, pessoal, e esse bolo aí pesou no final 2 quilos, tá? Então, assim, é um bolo que é difícil de a gente falar de valor. Por quê? Porque as coisas estão subindo diariamente. Então, para mim falar para vocês, às vezes eu posso estar equivocando valores, né? Então, é sempre bom a gente estar fazendo as contas de acordo com a região que você se encontra aí. Vou levar gelar por umas 6 horinhas aí, ó. Estou lutando com os plásticos aí, mas eu vou ajeitar. Muito importante a gente cobrir para levar para geladeira, tá? E olha aí, pessoal, o resultado de hoje. Ah, quer mais receitas de bolo salgado? Deixa aí para mim nos comentários, que é claro que eu vou fazer aí para vocês. Olha como ajuda bastante a gente voltar aí para nossa forma. O bolo fica perfeitinho e facilita na hora de decorar. E olha que lindo que ficou. E com certeza, vocês podem ter certeza, ficou bem recheado. Na hora que eu cortar, vocês vão ver. Fiz um purê bem simples que eu deixo aí para vocês também.
Batata cozida, coloquei maionese, creme de leite, mas pode ser requeijão. E vou passar aqui em volta de todo o bolo. Não vou... E olha nosso bolo, que lindo que ficou aí, só passado. E aqui, com o bico 4B, vou fazer um trabalhinho na base. É o mesmo purê, vocês podem ver que se vocês quiserem fazer um trabalho, também dá super certo. Eu espero muito que vocês curtam. Na parte de cima também vou fazer o mesmo trabalho, um E para lá, um Ezinho para cá, ó. Esse mesmo trabalhinho que eu faço nos bolos de chantilly, estou fazendo aí para vocês aí com o nosso purêzinho de batata. Quer colorir? Também dá super certo. Terminei a parte de cima, vamos agora sim colocar as batatas palha. Eu gosto dessa que é bem fininha para colocar aí no bolo, tá? Aquela, acho que é extra fina, acho que vem escrito no pacotinho. Então bora lá acertar e vou enfeitar com eles, com os tomatinhos cereja, que dá aquele toque especial no bolo salgado. Ah, lá vem os tomates para dar uma cor, né? No bolo doce, a cereja do bolo, né? Dá um toque final. Olha que lindo que vai ficando o nosso bolo. Um bolo simples, delicioso. Ah, que vai bem em qualquer momento aí o nosso bolo salgado. Fácil de fazer. Esse não vai nem no fogo, viu, pessoal? Só a única coisa que a gente cozinha são as batatas. Se você quiser passar maionese, nem no fogo vai. E fica uma delícia também. Ah, se você quiser passar a maionese antes de colocar o recheio também, fica a critério de vocês. Aqui eu fiz uma rosetinha com o purê. Vou colocar os tomatinhos picadinhos para enfeitar. É claro que eu adoro enfeitar até bolo salgado. Folhas da salsinha para enfeitar e o nosso bolo já está pronto aí para vocês. Olha aí, pessoal, o resultado do nosso bolo de hoje. Olha que lindo que ficou. Vou cortar uma fatia para vocês verem como que fica por dentro. Ah, fica muito bem recheado e delicioso. Espero muito que vocês tenham curtido. Muito obrigada a todos que chegam ao final, que deixa aquele joinha, que ajuda muito o canal. Meu muito obrigada a todos que compartilham os vídeos aí, que ajuda aí a divulgar o canal e a página também. Meu muito obrigada mesmo. Dessa forma eu tô cortando os dois lados para cortar, porque ele ficou alto também, viu? E assim eu tiro aquela fatia linda e deliciosa aí para vocês. Puxei um pouquinho para sair do lugar ali para ver que certeza que eu tirei tudo, né? Ah, senão derruba a fatia, né? E olha a nossa fatia de hoje, mega saborosa, mega recheada para vocês. E olha aí, pessoal, o resultado de hoje da delícia. Muito obrigada a todos.